E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê, galera? Eu acabei de sair aqui da casa de um amigo meu com o meu carro. Na verdade, eu tava em uma reunião, tá ligado? Mano, eu tenho me tornado um cara importante, porque eu nunca tinha participado de uma reunião direito. Mas eu acho, né? Eu acho que, assim, pra uma reunião, eu acabei... É, eu devia estar de terno, Reunião tem que estar de terno, né, rapaziada? Ou camisa social, ou alguma coisa desse tipo. Eu sei que assim, mano, eu tô um pouco chateado. Vocês estão vendo que meu carro tá ali, né? E esse vídeo, ele não é muito bem relacionado aí ao meu carro, à Porsche Panamera, e sim à Amarok. Mano, a Amarok, não sei se vocês sabem, mas ela tá à venda, né? Eu tô esperando um comprador, onde ele vai encontrar comigo lá em casa pra ver ela. Nesse momento aqui, agora, eu tô saindo daqui pra ir lá pra casa. E lá, o comprador vai estar chegando daqui um pouco, daqui uns 30 minutos. E ele vai ver a caminhonete. E, mano, esse comprador disse que por ele, ele comprava a caminhonete sem nem olhá-la pessoalmente. O que me deixou meio assim, sabe? Tipo, geralmente, quando uma pessoa quer comprar um carro, uma moto e não tá nem aí pra ver antes de comprar, é porque a pessoa vai levar, sabe? Porque a pessoa vai levar. Ainda bem que é a Amarok, não é a Porsche, né, mano? Porque a Porsche, nossa, se fosse a Porsche, eu ia chorar, rapaziada. Esse carro aqui, mano, cê é louco, eu fico deslumbrado nesse carro. Vocês não têm ideia, é o melhor carro que eu já tive. Esse carro, ele realmente, ele me tira do sério. Ó, vamos entrar nele aqui. Mano, essa câmera é braba desse iPhone, né? Ó, o vidro do bichão chega a refletir, mano. Olha que dó, velho. Riscou o insulfilme. Eu não sei porquê, rapaziada. Eu sei que, assim, dá até uma dó da Amarok, mano. Porque a Amarok já viveu muito, né? Mas a Porsche, ainda bem que o meu xodózinho está aqui comigo, ó. Ó o ronco dessa belezinha, rapaziada. Um ronco dessa belezinha não tem igual. Vou mudar aqui, ó, pro modo Sport Plus, né? Ali entrou no E-Power, mas eu vou mudar aqui pro Sport Plus, né? Olha lá, mudamos. Suspensão já automaticamente cai no Sport Plus. Vou desabilitar o controle de tração, né? Por que será que eu vou desabilitar? PSM Sport, ó. Sistema de estabilidade de veículo restringido. Por que que eu fiz isso, mano? Porque tem uma coisa que eu amo fazer, né? Só que eu não vou conseguir fazer aqui, mas a gente vai conseguir pelo menos ensaiar. Opa, não engatei, o carro não sai, né? É difícil o carro sair parado, né? No P é meio difícil. Eu sei que quando você desabilita ali o controle de tração e o carro tá no Sport Plus, eu já abri até o vidro, né? Pra vocês pegar e ouvir o ronco, né? Da belezinha. Ele habilita Launch Control, né? E o Launch Control, você basicamente aperta o pé no freio e acelera. Ó, vou fazer um de leve aqui só pra vocês sentirem como que é na hora que vai arrancar. Mano, se eu solto o pé do freio, o negócio dispara, rapaziada. Dispara mesmo. Nossa senhora, dá uma vontade... Dá uma vontade que você tá maluco, velho. Você tá doido, mano. Dá uma vontade, mas eu não vou fazer isso, né? Até porque eu não tô atrasado pra ir lá mostrar a caminhonete pro futuro comprador. Passamos o nosso cinto aqui, senão o carro começa a pitar, feito um negócio louco. Nesse momento aqui, agora, talvez vai ser o fim da Amarok, porque igual eu falei, a pessoa que tá querendo ver ela pra comprar não queria nem ver. Eu faço questão da pessoa ver, por causa que ela tem alguns detalhes, né? A Amarok tem alguns detalhes. Quem comprar ela tem que ver pra não ter falcatrua, não ter falatório, né, rapaziada? Não ter aquele converseiro. E eu tô achando que eu não vou resistir. Pelo menos uma largadinha eu vou dar aqui pra vocês verem, né? Vou lá, vou mostrar. Pensei em pedir pra um amigo meu mostrar a caminhonete pra evitar falatório, né? Porque às vezes sempre tem alguém ali que me conhece do YouTube, pode acabar rolando um converseiro fiado, né? Ou querendo, sei lá, bancar invejoso. Então, vou botar a cara dessa vez, rapaziada. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, mano. Tá vindo um carro ali, eu vou esperar passar. E eu vou botar na câmera, bem ali no painel, pra vocês sentirem o drama, rapaziada. Ó,
Sente o drama aí. Ó, que louco, mano. Vocês viram o medidor de força G? Aonde que ele vai? Mano, bagulho doido, filho. Caraca, moleque. Gritaram ali. Caramba, é o Mike. É o Mike. O Mike tá indo lá vender a bomba, né? Não a bomba, porque a Maroc, tipo, mano, nunca me deu um mi grave assim. Teve uma vez que a Maroc começou a entrar naquele modo segurança, modo de segurança, se eu não me engano, né? Voltando da praia. Então, não foi nem estragar, né? Tipo, é um modo que o próprio carro entra pra não quebrar, pra não ter que trocar peça, sabe? Por mais que eu acho que teve que trocar peça aquela vez, né? Mas a minha caminhonete, eu não tenho muito o que reclamar dela. Um carro assim que, mano, caminhonete, né? Que viveu muito, rapaziada. A gente já, nossa, mano, eu já saí muito com ela. Já fui em muitos lugares com ela, sabe? Então, tipo, eu não tenho o que falar da Amarok. Porém, tem gente querendo comprar ela e eu tô indo lá agora pra encontrar com esse comprador ou possível comprador, né? E será que a gente vai vender ela? Será que dessa vez ela vai se despedir da gente? Mano, tomara que dê tudo certo, né? Tipo, eu não vou falar que tomara que sim e nem tomara que não, porque eu tô bem assim, tipo, na dúvida, sabe? Se eu tô fazendo a escolha certa. Porém, a caminhonete tá ficando no tempo, não tá, tipo, tendo espaço praticamente pra guardar ela. Da mesma forma que o Uno tá disputando espaço com o Chevette em casa. O Uno e o Chevette estão lá, disputando um território, sabe? O Uno, ele não tá em casa, tá no Roncarate, que eu pedi pra fazer uns ajustes. Eles foram me dar uma força no som, que a caixa tava um pouco solta. Um pouco não, tava quase caindo na cabeça. Sei que é assim, rapaziada. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Estamos chegando, né? E vamos ver aí como que vai ser a venda da Amarok, se ela realmente aí vai se despedir da gente. A caminhonetona aí fez história. Logo, logo o Neira e o Chevette na luta por uma garaginha, hein? Ei, Laia. Bom, vamos que vamos. Rapaziada, cheguei. A caminhonetona tá aí, ó, esperando, né, o talvez futuro dono. E eu quero dar um recadinho aí pra vocês, tá? Dessa moto aqui, ó, que tá sendo feito um sorteio dela, onde apenas 1000 pessoas aí vão participar a ganhar essa MT-03 aqui, linda, tá? Mano, muito top essa motoca. Já tem uma galera participando e eu quero convidar vocês a participar. Ó, vamos dar uma ligadinha nela. Olha o barulhinho dela, rapaziada. Olha o barulhinho dela, mano. Que louco, mano. Ó. Essa moto é bala, hein? Oi? Liga essa porra! Ué, o que que tá falando aí? Oi? Ué, mano, quem tá me xingando? É vizinho, mano? Não tem nenhum vizinho ali, mano. Vizinho aqui é super gente fina. Aqui também não. Será que é daqui de baixo, mano? Não dá pra ver, mano? Vocês viram, mano? Do nada, mano. Tava bom demais pra ser verdade, viu, rapaziada? Tipo, faz tempo aí que eu tô morando nessa casa e não aconteceu isso, mano. Eu escutei por ali, mano. Eu escutei dali, hein, rapaziada. Eu escutei dali, hein, mano. Será que é por aqui, rapaziada? Ué, mano. Ué, não dá pra saber, tio. Doideira, mano. Que doideira, rapaziada. Vou fazer o seguinte, vamos esperar, né, o comprador aí, ou futuro comprador da Amarok chegar. Caminhonetona, vocês estão vendo, tá aqui, tá bala, top demais. Se Deus quiser, a gente vai conseguir vender ela. Se chegou o momento dela, que assim seja, né? Agora eu preciso descobrir quem foi e me deu esse xingão aí, né? Tipo, do nada, escutar um negócio desse essas horas é pra ferrar, né, mano? Motinha dessa não é nem a XJ, se fosse a XJ, 4 cano, né? 4 cilindros ali, mas, né, é isso. Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Deixa aí nos comentários a ideia de vocês aí a respeito se eu devo ou não vender a Amarok. Vocês acham que eu passei dos limites acelerando a moto ali, porque eu ouvi um xingo, né? Então, deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo o comentário aí de todo mundo, beleza?
Bom, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo. Ainda bem que não tá me xingando de novo. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!